Oi, gente! Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Liandra e eu conto relatos sobrenaturais aqui todos os dias enquanto eu faço a minha make. Se por um acaso você caiu de paraquedas aqui, eu também conto relatos mais curtos lá no meu TikTok, no meu Instagram. Essas redes sociais vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. E se você tiver algum relato para me enviar, o e-mail também vai estar aqui embaixo na descrição. Caso você ainda não seja inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal, porque tá tendo vídeo novo todos os dias. E também não esqueça de curtir o vídeo agora no início, porque ajuda muito. Se nesse vídeo tiver disponível a opção de hypar, por favor, hype o vídeo, porque também ajuda muito a divulgar o conteúdo aqui na plataforma. Mas é isso, gente. Como vocês sabem, eu não gosto muito de enrolar na introdução do vídeo, então chega de conversa fiada e bora pros relatos de hoje. O nome do nosso primeiro relato se chama O Aviso. Olá, Li, por favor, não revele o meu nome, pois essa história ela é um pouco sinistra. Então, peço que não revele a minha identidade nem nada do tipo. Mas enfim, vamos lá. Bom, há muitos anos atrás, aconteceu uma história muito curiosa aqui na minha família. Tem ali uma parte sobrenatural, mas também tem um crime, né, envolvido. Por isso que eu peço que não revele meu nome. Nessa época, uma tia da minha mãe estava muito doente. Era uma dessas tias que não casou, não teve filhos e foi acumulando muito dinheiro ao longo da vida. Ela era aquelas famosas tias ricas, sabe? Que nós adorávamos receber ela final de ano para poder ganhar ali os presentes que ela trazia. Como ela não tinha filho, ela sempre foi muito generosa comigo e com os meus primos. Bom, nessa época em questão, ela havia ficado doente, muito doente mesmo, por conta de um câncer que havia descoberto. E aí, por conta da doença que foi debilitando ela muito assim, ela precisava que algumas pessoas da família a ajudassem com algumas coisas. E como ela tinha muito dinheiro, ela sempre pagava a gente por isso. Mas lembrando que, apesar de ser uma doença bem, assim, que devasta bastante a pessoa e tudo mais, ela tava bem, sabe? Ela precisava de uma ajuda aqui, outra ali, mas ela tava bem. Tava se recuperando da doença, então, assim, é interessante dizer que ela não corria perigo algum de morrer, sabe? Pois bem, uma certa época, teve um primo meu que ficava bastante tempo na casa dela, tomando conta e ajudando ela nas coisas. E bom, Li, depois que esse meu tal primo começou a ajudar e tudo mais, a saúde dela foi piorando muito. E é lógico que no início ninguém ligava uma coisa na outra, porque todo mundo achava que esse meu primo estava ajudando ela, assim como todo mundo da família também ajudava. Até que aconteceu um grande desastre. Essa minha tia, ela infelizmente faleceu. Todo mundo ficou muito triste e muito devastado, porque apesar da doença, ela estava bem de saúde. Ninguém entendeu muito bem o que, que aconteceu, mas a causa da morte foi ainda mais estranha. Porque foi como se ela tivesse tido ali um ataque cardíaco, o que não fazia sentido algum por conta de que, apesar do câncer, ela não tinha nenhum problema no coração. Mas enfim, ela faleceu. Só que o mais estranho de tudo vem agora. No meio ali do velório, uma outra tia minha, que eu trato todo mundo como tia, mas na verdade elas são assim, tias da minha mãe. Então, essa tia da minha mãe acabou, ali ela estava numa sala, próxima onde o corpo estava sendo velado, e do nada ela começou a gritar, e ela estava sozinha nessa sala. Foi aquele maior espanto, todo mundo foi correndo ver o que, que tinha acontecido. E quando chegamos lá, ela estava completamente apavorada. Segundo ela, o espírito da nossa falecida tia havia aparecido para ela e contado uma verdade. E que nessa verdade que ela havia contado, ela tinha dito que o fulano lá, o meu primo, que havia medicado ela a mais, causando o problema e fazendo com que ela falecesse.
E ela disse que ele fez isso porque ele descobriu que ela guardava uma grande quantia de dinheiro em casa. Dinheiro esse que ninguém fazia ideia que ela tinha guardado. Porque, como eu mencionei, ela não tinha filhos, marido, nada. Então, ninguém sabia muito assim da vida dela. E ela nunca tinha comentado com ninguém sobre esse dinheiro. Mas, como ele passava muito tempo lá com ela, ele provavelmente sabia. E aí, foi aquele auê todo, né? Porque o menino também tava lá. Essa minha tia que recebeu a notícia ficou completamente descontrolada. Começou a acusar ele. Foi assim, uma grande confusão. Bom, esse meu primo, obviamente, negou tudo. Disse que não fez nada disso, que ele gostava dessa minha tia, que jamais teria feito algo contra ela. Só que o pior de tudo, Lee, foi que encontraram aquela quantia de dinheiro escondido no quarto dele. Bom, no final das contas, ninguém levou ele à polícia por ser alguém da família e de tanto a mãe dele implorar, acabou que não deu em nada, mas pegaram o dinheiro de volta. Esse meu primo, depois dessa confusão toda, foi morar em um outro estado com a família do pai dele e desde então nunca mais tivemos notícia dele. Mas que foi uma baita história, foi. Para mim foi um crime, né? Óbvio, e tinham que ter levado ele na polícia, né? Mas não foi isso que fizeram. Mas até hoje acho muito doido, né, essa questão do espírito dessa minha tia ter voltado para contar realmente a verdade. Acho que se ela não faz isso, ele ia pegar esse dinheiro e ia sumir da mesma forma. Inclusive, eu tenho uma teoria de que só acharam parte do dinheiro, porque quando encontraram, era coisa tipo assim de uns 20 mil. E eu acho ali que ele não ia matar uma pessoa por essa quantia de dinheiro. Acho que devia ter muito mais, porém, alguma parte ele deve ter escondido muito bem escondida, porque afinal de contas, ninguém sabia desse valor. Então, falou que achou tantos, foi isso que o pessoal acreditou, sabe? E aí, o relato acaba por aí. E, gente, que doideira! Tipo, foi um crime. E ninguém denunciou porque era da família, meu Deus do céu. Ai, gente. É foda, né? Mas eu não. Eu acho que eu não teria deixado isso barato, não. Se acontece um negócio desse na minha família. Por mais que eu acho que ia destruir a família inteira, né? E por mais que depois alguém fosse ficar com raiva, eu acho que eu teria contato, sim. Tá doido? Mas é complicado. Ao mesmo tempo que eu falo isso, eu não julgo muito, não, porque eu sei que questões de família é complicado. Mas enfim, ó, um beijo, muito obrigado por ter enviado. Agora a gente vai pro próximo relato. O nome do nosso próximo relato se chama Vimos uma Procissão das Almas? Olá, Ali, me chamo Michelle. Essa história aconteceu no ano de 2010, quando estávamos enterrando o meu avô. Foi uma coisa muito curiosa que até hoje eu e os meus primos temos a convicção de que vimos a tal procissão das almas dentro de um cemitério. Bom, o meu avô, ele faleceu em uma época de quaresma, o que reforça mais ainda a nossa teoria de que realmente era uma procissão das almas. Eu queria esconder a cauda da minha sobrancelha para fazer essa maquiagem, mas eu não tô conseguindo, então vida que segue. Foi, então vou fazer com a cauda assim. Mas enfim, vamos voltar ao relato. Como eu mencionei, era uma época de quaresma. E meu avô havia falecido, e ele faleceu por volta de umas 10 e pouca da noite. Quando foi umas 11, quase meia-noite, o corpo dele já estava no local onde ia ser o velório, que ficava bem ao lado do cemitério. Lembro que eu cheguei. Nessa época eu devia estar com uns 13, 14 anos, eu não me recordo muito bem. E bom, cheguei lá no cemitério junto com a minha família e os meus primos já estavam lá. Lembro de ter ido até o caixão, ter ficado bastante abalada, né? Ver o meu avô ali, ele era tudo pra gente. Ele era um avô muito presente, um pai também muito presente, então a família toda estava sentindo muito a partida dele. Bom, eu e os meus primos decidimos andar um pouco pelo cemitério aonde o meu avô ia ser enterrado. É um cemitério que tem aqui na nossa cidade e ele é muito, muito grande. Ainda mais por se tratar de um cemitério municipal. Então, assim, ele é gigantesco.
E apesar de já ser de madrugada ali, eu e os meus primos não estávamos ali com muito medo. Então estávamos andando para lá e para cá, olhando as lápides, sabe, as datas. Acho que todo mundo, pelo menos uma vez na vida, já fez isso. E aí a gente ficava também comentando, tipo, nossa, essa pessoa que morreu jovem, ou então em alguns a gente via que a pessoa tinha vivido bastante. A gente estava sempre fazendo esses comentários. Nos túmulos que tinha fotos, por exemplo, a gente ficava comentando que a pessoa era muito bonita e coisas do tipo. Ao todo, estávamos em mais ou menos umas 6 pessoas, contando comigo e com os meus demais primos que também estavam ali. Até que teve um momento que a gente cansou. A gente já tinha andado bastante pelo cemitério, então decidimos sentar em cima de um dos túmulos e ficar conversando, jogando conversa fora, sabe? Nós não queríamos voltar para onde o nosso avô estava sendo velado porque o clima lá realmente não estava muito bom. Pois, como eu disse, a morte do nosso avô foi sentida por todos, sabe? Ele era uma pessoa muito querida. E foi nesse lugar que a gente estava ali conversando que começamos a ver a tal procissão. Ali foi algo bem estranho. Primeiro, vimos ao longe várias luzes, sabe? Como se realmente fosse uma procissão com várias luzes de vela. E é óbvio que achamos aquilo um pouco estranho. Pois era tarde, não era para ter ninguém ali no cemitério a não ser a gente, pois estávamos velando nosso avô. Decidimos então chegar um pouco perto para ver o que que era aquilo. Fomos devagarzinho, se escondendo atrás dos túmulos, obviamente, porque, né, a gente não queria que a nossa presença fosse notada. Quando de repente chegamos perto o suficiente para poder observar que aquilo não era pessoas. E chegamos a essa conclusão porque não conseguíamos ver os pés e nem o rosto daquelas coisas. Só víamos um pano preto, que todos estavam completamente cobertos. E quando a gente tentava ver o rosto, era como se a gente só conseguisse ver uma grande escuridão no lugar do rosto, sabe? E todos eles estavam segurando velas, que derretiam e era como se elas derretessem sobre aquelas mãos. E as mãos eram muito pálidas, como se fosse mão de coisas mortas, sabe? E como eu mencionei, não dava para ver os pés, então parecia que aquelas coisas estavam flutuando. Conforme a gente foi chegando mais perto para tentar ver ainda melhor, começamos a escutar barulhos de corrente. E os barulhos vinham daquelas coisas que estavam caminhando. Na hora, não só eu, mas os meus primos também, ficamos completamente apavorados e começamos a sentir arrepios horríveis, assim, sabe, na espinha. Porque dava para ver que se tratava de algo muito sobrenatural. A sensação e a energia que aquilo passava era muito cabulosa. Decidimos que íamos seguir aquilo para ver aonde aquilo ia dar. Fomos seguindo devagarzinho, com maior medo daquela coisa notar, né, a nossa presença. Até que ali, aquela tal procissão chegou a um túmulo que ficava bem no alto assim daquele cemitério. Tivemos que subir umas ladeiras gigantescas, pois o cemitério de fato é bem grande. Até que aconteceu algo que deixou a gente assim com a pulga atrás da orelha. Do nada, todas aquelas pessoas, devia ter mais ou menos umas 15 pessoas, sabe? Elas simplesmente desapareceram. Bom, chegamos à conclusão de que talvez aquilo, aquelas coisas, entrou dentro de algum túmulo, porque não faz sentido ter sumido, já que o cemitério, apesar de ser muito grande, não tinha como aquelas pessoas terem ido para outro lugar sem que a gente visse algo. Até porque tem muros, sabe? E tudo isso aconteceu na parte mais alta do cemitério. Não tinha como aquelas pessoas terem ido para outro lugar sem que a gente visse, sabe? Bom, ficamos tão apavorados, mas tão apavorados, que decidimos voltar para onde o nosso avô estava sendo velado. E ficamos com tanto medo que até na hora que foram ali enterrar o corpo do meu avô, a gente não quis subir para o cemitério. Decidimos ficar na capela mesmo por conta do medo daquelas coisas, sei lá, aparecer de novo. Até hoje ficamos bem apavorados com o que aconteceu. E ficamos ali nos questionando o que que será que era aquilo.
Bom, temos a teoria de que vimos a procissão das almas, até porque era uma época de quaresma. E aí o relato acaba por aí. E é bem provável mesmo que era uma procissão das almas. Porque, assim, por conta, né, dos detalhes, de como foi que vocês viram e tudo mais. E por ser época de quaresma, né, gente? Ela não falou aonde aconteceu, mas dependendo da localidade, né? Não sei se vocês sabem, mas tem lugares no Brasil que essa lenda da procissão das almas, ela é mais forte. Por exemplo, Minas. Dizem que por lá você vê muito dessa procissão em época de quaresma. Então, dependendo da região, pode ter sido sim uma procissão das almas. Mas independente de onde tenha acontecido, eu acho sim que tenha sido a procissão das almas por conta das características, tá? E aí dá bem que, né, porque não levou vocês, né? Porque tem a teoria de que quem vê a procissão das almas acaba sendo encantado e é levado pro lugar junto com eles, né? Então, quase que poderia ter acontecido isso com vocês também. Mas ainda bem que não aconteceu, mas enfim, um beijo. Muito obrigado por ter enviado. Agora nós vamos pro próximo relato. O nome do nosso próximo relato se chama O Papagaio. Olá, Ali, me chamo Ângela. Resolvi te contar essa história depois de um relato que você postou, onde você comentou sobre o papagaio da sua família. E aí eu lembrei de uma história muito antiga que eu presenciei quando eu era ainda criança. Mas é uma história que, apesar de já ter se passado muitos anos, para você ter uma ideia, isso aconteceu quando eu estava com 12 anos e hoje eu já tenho 48. Então foi há muitos anos atrás. Mas é algo que eu tinha até me esquecido, mas aí, ouvindo o seu relato, eu acabei me lembrando dessa história e pensei na hora em te enviar. E eu achei a história muito interessante, por isso que eu coloquei nossa coletânea também. Mas enfim. Bom, na época eu tinha uma vizinha que devia ter ali uns 20 e poucos anos. Essa vizinha morava com um rapaz e eles brigavam muito. Era briga praticamente todos os dias. Bom, uma certa vez, essa vizinha desapareceu. E no início, nós nem sentimos muito a falta dela, pois eles eram vizinhos que, assim, ficavam mais na deles, não conversava muito. Principalmente porque o rapaz era uma pessoa muito ciumenta, então ele não gostava muito que ela conversasse com outras pessoas, então ela ficava mais na dela. Só que a família da moça começou a procurar por ela, então logo começou a bater polícia, tanto na casa quanto na casa dos vizinhos, fazendo várias perguntas. Mas eu lembro que lá em casa ninguém tinha visto nada ou escutado alguma coisa estranha. Porém, a polícia e a família da moça estava procurando, pois ela já estava desaparecida há uns 4 dias. E o tal namorado também estava procurando por ela, estava muito desesperado, pois ele havia saído para trabalhar e quando ele retornou, ela não estava mais em casa. Bom, a polícia procura daqui, procura dali e nada de acharem a tal moça. Até que um tempo depois, o corpo dela foi encontrado e ao lado tinha uma carta. Então, ficou como se a morte dela tivesse sido suicídio. Bom, no dia do velório, todo mundo da vizinhança foi, incluindo eu e as pessoas ali da minha família. E foi aí que aconteceu algo muito bizarro. Essa nossa vizinha, ela tinha um papagaio. Eu não vou saber o nome, mas quem dera se eu soubesse, porque eu colocaria aqui, mas eu não lembro o nome da figura. Era um papagaio que ela tinha desde criança, então quando ela foi morar com esse rapaz, o papagaio foi junto. Leandra, este papagaio me inventa de aparecer no meio do velório. Do nada, o papagaio apareceu. E apesar de já ter passado muitos anos, eu nunca vou esquecer da cara do namorado da tal moça quando viu o papagaio sobrevoando aonde estava acontecendo ali o velório. Juro, ele ficou com uma expressão de espanto, como se estivesse vendo um fantasma bem na frente dos olhos dele. Esse tal papagaio, gente, falava. E o papagaio começou a falar que quem tinha matado ela havia sido ele. Ele ficava repetindo essa mesma frase durante todo o tempo e ficava repetindo bem alto. O rapaz começou a entrar em um estado ali, tipo de pânico, e começou a tentar matar o papagaio. Só que é óbvio que ele não conseguia, até porque o papagaio voava, né? E ele não. Leandra,
Apesar de que já tem muitos anos isso, se eu fecho os meus olhos eu lembro dessa cena. Porque eu lembro que eu, como criança, sentia vontade de rir de tudo que estava acontecendo. Só depois que eu fui entender de fato, assim, que aquilo tudo era muito ruim. Porque o papagaio estava dizendo que ela não havia cometido suicídio. Então, assim, que quem tinha matado ela tinha sido ele, o próprio namorado. E o pior de tudo é que a família da moça começou a acreditar no papagaio. O pai da moça começou a entrar, tipo assim, em desespero e começou a acusar o rapaz, sabe, acreditando no que a ave tinha falado. Começou uma grande briga porque a família do rapaz começou a defender ele e foi aquela confusão. Lembro que deu polícia, nossa, foi tipo uma confusão muito grande. E aí, como eu era bem novinha, os meus pais me tiraram de lá porque, né, o caos tomou uma proporção muito grande. Depois disso, eu acabei indo pra casa, não vi lá, né, na hora o desfecho que a história teve. Eu só sei que no final das contas, conseguiram comprovar, eu não vou lembrar como isso aconteceu. Eu só sei que eu fiquei sabendo disso tempos depois. Naquela época também eu era criança, não tem como eu lembrar perfeitamente de tudo. Mas eu só sei que depois conseguiram comprovar que foi de fato o rapaz que matou ela. Não sei muito bem o que, que aconteceu, eu só lembro que tem alguma coisa envolvendo câmera de segurança. Acho que a família, depois que o papagaio apareceu, a família dela foi mais a fundo para descobrir de fato o que, que aconteceu e tudo mais. E aí eles conseguiram comprovar que havia sido de fato o rapaz que tinha tirado a vida dela. E ele acabou sendo preso para poder pagar pelo crime que havia cometido. Bom, eu só sei que até hoje eu acho essa história muito doida. Eu tinha me esquecido dela, só lembrei mesmo por conta do seu relato que você comentou, né, do papagaio que você tem. E aí na hora lembrei da história e pensei, não, eu tenho que enviar para ela esse relato, né, por conta do papagaio. Espero muito que leia, um grande beijo e muito sucesso. Olha, um beijo, muito obrigado por ter enviado, gente, papagaio. É um bichinho muito safado, né? Mas olha, o bom é que esse aí apareceu, sabe Deus da onde, provavelmente o rapaz deve ter tentado dar um jeito nele. Sei lá, de repente soltou achando que o bicho ia voar. E não ia voltar. E ele apareceu nos 45 do segundo tempo e pensou, não, isso não vai ficar assim não. E o papagaio, gente, eu fico imaginando a cena do papagaio. Gente, se fosse um negócio desse na minha família, por mais, né, que aconteceu uma grande catástrofe, né, a moça faleceu e tudo mais, eu não ia conseguir segurar o riso. Porque, gente, pensa o papagaio, uma ave do nada aparecendo, contando uma atrocidade dessa, tipo, gente, é muito surreal um negócio desse, tipo, não dá pra não achar graça apesar da tragédia, sabe, porque é uma coisa muito cômica, sabe, mas enfim, muito obrigado por ter enviado o relato, agora a gente vai pro próximo. O nome do nosso próximo relato se chama De Onde Surgiu o Fogo. Olá, Ali, peço que não revele meu nome, tá bom? Essa história aconteceu há mais ou menos uns 7 anos atrás, e nessa época eu trabalhava como assistente em uma funerária. O meu cargo nessa funerária era ajudar a levar o corpo para o local onde o corpo seria velado. É um plano bem famoso aqui na minha cidade, então a pessoa paga durante praticamente muito tempo. E quando algum familiar ali falece e tudo mais, a gente presta toda essa assistência. E eu trabalhei bastante tempo nesse lugar. E posso te garantir que eu já vi de tudo e mais um pouco acontecer em relação ao sobrenatural. Aconteciam umas coisas bem bizarras em alguns atendimentos que a gente fazia. Mas essa que eu vou contar, pra mim, assim, sem dúvidas, foi a pior de todas. Lembro que quando fomos retirar o corpo do necrotério, que é onde eles preparam o corpo, já tinham comentado com a gente que o corpo daquela senhora havia dado um pouco mais de trabalho do que o normal. E falou pra gente se preparar, que provavelmente ia dar trabalho pra gente também. Só que o rapaz que falou isso meio que disse em tom de brincadeira. Então não levamos tão a sério, sabe? Bom, durante o trajeto, o corpo não deu nenhum problema.
Não escutamos nada de anormal e foi comum como qualquer outro trabalho, sabe, que a gente já havia feito. Aí eu lembro que nesse dia estava chovendo muito. E o rapaz que estava ajudando a gente a carregar o caixão até o local aonde o corpo seria velado, parecia estar com alguns problemas em casa, então toda hora o telefone dele tocava. Bom, o rapaz que dirigia estacionou o carro, então eu e esse outro rapaz saímos e pegamos o caixão e colocamos no local aonde o velório aconteceria. Retiramos ali a tampa para o corpo ficar exposto e saímos. Só que quando eu já estava dentro do carro, eu lembro de ter esquecido um crachá muito importante que eu não poderia voltar para a empresa sem ele. E pedi que ele esperasse que eu ia lá pegar. Só que eu estava com um pouco de medo. Eu não sei explicar, geralmente eu não tenho medo dessas coisas, mas dessa senhora específico, eu estava com um pouco de medo. E pedi pro outro rapaz que estava com a gente retornar lá dentro da sala comigo. Os parentes dela não haviam chegado ainda, então tava somente o corpo na sala. E aí ele disse que não poderia, que estava no telefone resolvendo aqueles problemas, né? Que toda hora a esposa dele ligava e disse que era para eu ir lá sozinho, que ele tinha que atender o telefone. Então eu fui lá. E foi bem na hora que eu retorno que acontece algo muito bizarro. Na hora que eu retorno, o caixão estava pegando fogo. Sim, isso mesmo. O caixão inteiro pegando fogo. Eu entrei em total estado de choque porque eu não estava entendendo absolutamente nada do que estava acontecendo ali. Sério, eu fiquei muito apavorado. Eu saí de lá gritando, chamando pelo motorista, pelo outro rapaz, pedindo socorro para a gente pegar o extintor que ficava no carro, porque o caixão estava pegando fogo, e eu tenho absoluta certeza do que eu vi. Eu tenho certeza que eu vi o caixão completamente em chamas. Só que o problema foi que na hora que os outros rapazes entraram dentro da sala, estava tudo normal. Não tinha um rastro sequer de fogo. Eles ficaram o resto da noite me zoando, mas eu tenho absoluta certeza do que eu vi. Eu não sei o que que tinha de errado com o corpo daquela mulher, mas eu tenho certeza do que eu vi. O caixão estava pegando fogo por completo. E até hoje eu lembro que era apenas o caixão. Ao redor, a sala, estava tudo normal. Era só de fato o caixão que estava pegando fogo. E era um fogo alto, sabe? Não era uma coisa pequena, era grande. Só que depois simplesmente sumiu. Não sei se foi algo que apareceu só para me assustar ou foi alguma coisa que queria que só eu visse, sabe? Na hora que eu chamei os outros rapazes, simplesmente, né, desapareceu. Bom, não sei. Eu só sei que eu tenho absoluta certeza do que eu vi e eu nunca me esqueci disso. Apesar de que já passou muito tempo e eu presenciei outras coisas bem bizarras trabalhando nessa funerária, esse acontecido me marcou muito. Porque foi algo muito forte, sabe? Eu lembro até hoje do fogo e de tudo e da energia que eu senti dentro daquela sala. E confesso que até hoje sou um pouco curioso em relação a quem era aquela mulher. Sei lá, não sei se era uma bruxa ou algo do tipo, mas que era alguém assim, com uma energia bem poderosa, era. E aí o relato acaba por aí. E gente, será que era uma bruxa? É uma teoria, tá? Porque, né? Mas por que será que o corpo pegou fogo? Fiquei curiosa. Será que era para assustar? Será que. Ai, gente, são coisas que a gente nunca vai saber, né? Mas enfim, um beijo. Muito obrigado por ter enviado o relato. Agora nós vamos pro próximo. O nome do nosso próximo relato se chama O Broche da Vovó. Olá, Leandra. Me chamo Raíssa. Essa história aconteceu há muitos anos atrás e até hoje, apesar de já ter passado muito tempo, é uma história bem comentada aqui na minha família. A minha família toda é bem cética, mas isso que aconteceu acho que muda a opinião até dos mais céticos da família. Bom, vamos lá. Minha avó Nailda, tinha um broche, que era um broche de muita estimação dela. Ela nunca nos contou a real história daquele broche, mas eu desconfio de que ela tenha ganhado aquilo de alguém que ela amou muito. Ela nunca, né, nos contou a história, mas ela tinha
um ciúme daquilo que só Deus. Era um broche muito bonito. Prefiro não falar as características dele nem nada do tipo para preservar aí a identidade da minha avó e da história dela. Mas era algo que ela gostava muito. E ela sempre comentava com todo mundo que quando ela falecesse, ela queria que o broche fosse enterrado junto com ela. Era o único pedido dela. Nada mais, nada menos que isso. Ela só queria que o broche fosse junto com ela. Até que um dia aconteceu o que toda a família temia. A minha avó, infelizmente, faleceu. E bom, Li, foi uma coisa assim que deixou todo mundo muito arrasado, pois, né, ela era a matriarca da família, todo mundo gostava muito dela. Minha avó tinha muitos netos, inclusive, que era ela que criava. Então, assim, foi uma coisa que mexeu com todo mundo. Então, por conta disso, ninguém se atentou ao pedido dela de enterrar ela com o tal broche. Lembro que a minha tia escolheu a roupa e tudo mais, mas em nenhum momento foi lembrado ali do tal broche que ela vivia pedindo que quando ela falecesse, ela fosse enterrada com ele. E aí, na hora ali que o velório estava acontecendo, começou uma chuva muito, mas muito forte. E ali começou assim só uma chuva, só que depois foi transformando num temporal gigantesco. E por conta do temporal, começou a surgir ali a dúvida se ia dar ou não para poder concluir o enterro. Porque chovia tanto, mas tanto, que não tinha como sair com o caixão do lugar onde estava sendo o velório para poder levar até onde o corpo ia ser realmente enterrado, sabe? Na cova. Porque chovia muito e começou uma tempestade muito forte, sabe? Aquelas ventanias que tava carregando tudo. Uma coisa de louco mesmo. Sério, o vento lá fora parecia que ia carregar tudo. E começou, né, ali o pessoal da família a achar tudo aquilo muito estranho, a ficar preocupado como que ia concluir o velório, porque o corpo dela já estava ficando em um estado que tinha que finalizar, sabe, o velório. Porque a qualquer momento ia começar a subir um cheiro muito ruim e não ia ser nada agradável presenciar isso. Até que de repente ali, uma priminha minha, que devia ter uns 3, 4 anos na época, do nada, no meio de todo mundo, virou e falou assim: ela tá brava, ela quer que vocês coloquem o broche nela. Simplesmente falou isso. Minha priminha, essa que disse essa frase, não fazia nem ideia do que era esse broche. Eu acho que ela não sabia nessa época nem o que era um broche. E todo mundo estranhou muito ela ter falado isso. E na hora lembramos do pedido da nossa avó, que ela em vida pediu diversas vezes que quando morresse fosse enterrada com tal broche. E ninguém tinha se lembrado disso, sabe? A minha tia que ficou de arrumar as coisas dela, em nenhum momento se lembrou do tal broche. Lembro que um outro tio meu foi correndo, né, de carro, assim, correndo no modo de dizer, mas foi de carro até a casa da minha falecida avó, pegou o broche e trouxe. Colocamos o broche na roupinha dela e, Leandra, misteriosamente, poucos minutos depois que fizemos isso, a tempestade simplesmente parou e abriu um sol, sabe, um sol forte ainda. Todo mundo ficou incrédulo com o acontecido. E aí, gente, o relato acaba por aqui. Ela não escreveu mais nada. E, gente, que doideira, né? Então, tipo assim, a avó bateu o pé. E se não leva o broche, provavelmente vocês não iam conseguir enterrar ela. Ou se por acaso ali conseguisse, acho que depois o espírito dela não ia ter paz com facilidade, ou talvez só ia ter paz depois que vocês levassem o broche lá onde ela estava enterrada. Mas ainda bem que deu tempo de colocar, né? Tipo, provavelmente foi o espírito da avó que deve ter falado com a garotinha, pedido ali, né, pra vocês se tocarem e colocar o broche dela lá. Ai, ai, gente. Mas enfim, esses foram os relatos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Me pediram muito uma coletânea com coisas assim que aconteceu em velórios. E esses foram os relatos que eu consegui encontrar no meu e-mail. Então, assim, sei que às vezes vocês esperam relatos mais fortes, relatos que têm mais atrocidades. Mas dependendo da coletânea, gente, não tem como, né? Porque às vezes é só histórias um pouco mais simples, né?
Mas, de qualquer forma, espero muito que vocês tenham gostado, tanto quanto eu gostei de estar aqui contando os relatos para vocês. Um beijão a quem ficou até o final e também a quem enviou os relatos, tá bom? Tchau, tchau e até o próximo vídeo.